diria que onde tem tantos prédios assim, há apenas alguns anos, era um local bem diferente. Hoje, eles são os reis. Mas antes, tudo isso era território das gigantes da Mata Atlântica, uma terra de solo roxo que conquistou povos de todas as etnias, cada um com um jeito bem peculiar que escreveu um trechinho da história da nossa cidade. Este processo de composição cultural e étnica está muito calcado no trabalho desenvolvido pela equipe de publicidade da Companhia de Terras Norte do Paraná. Nós tínhamos peças publicitárias que apresentavam o norte, o noroeste do Paraná, como o Novo Eldorado, a Nova Canaã, e essas peças foram traduzidas para o inglês, para o espanhol, para o francês, para o italiano, para o alemão, justamente para atrair imigrantes, sobretudo naquele período do finalzinho da Segunda Guerra Mundial. Oficialmente, Maringá foi fundada em 1947, mas essa história começou bem antes. Maringá aparece como um possível destino, como vilarejo, no final da década de 1930. A gente tem registros de pessoas, de famílias, de empreendedores que chegam por aqui ali entre 36 e 1938. Com o tempo, a vegetação deu espaço para as casas e prédios, mas um lugar querido por todos ainda mantém traços dessa Maringá original. Os grandes pulmões de Maringá são conhecidos no Brasil todo, mas essa vegetação tão linda nem sempre foi assim. Na década de 60, um grande incêndio quase destruiu tudo. Na época ele ainda não chamava Parque do Ingá, ele ainda não era concebido como um parque ecológico, ele era o Bosque 1 que já havia sido delimitado no mapa de Maringá, no projeto urbanístico da cidade. Ele sofreu um grande incêndio naquela época que praticamente quase dizimou o que a gente conhece como este espaço hoje. Ao longo de todos esses anos, muitas histórias de Maringá se eternizaram e outras acabaram caindo no esquecimento. Mas sempre tem aquelas pessoas que ajudam a lembrar dessas histórias cheias de curiosidade. Bem na frente do Instituto tem um portal, numa pracinha aqui na frente. As pessoas não fazem ideia do que significa ou do que era esse portal. Na verdade, lá na década de 1950, nessa pracinha ficava um parque infantil, e esse portal era o portão de entrada para este parque infantil. E depois, em 1963, virou a sede da ANPR, que funcionou nesse espaço. Saiu tudo dali, mas o portal segue preservado. Se você olhar embaixo dele, você vai ver a sigla CMNP nas telhas de barro do portal, que significa Companhia Melhoramentos Norte do Paraná. Esse é o portal que guarda grandes histórias e curiosidades da nossa cidade. Mas como falar de história e curiosidade de Maringá sem lembrar dela, a Grande Catedral? Um projeto que iniciou em 1957 com a chegada do bispo Dom Jaime Luiz Coelho. Um projeto que foi abraçado por toda a população e hoje se tornou um dos maiores cartões postais de Maringá. Maringá havia passado, assim como nossa região, no início da década de 1950, 52, 55, por grandes geadas. E o Dom Jaime prometeu, se vocês me ajudarem a construir a catedral, eu prometo X anos sem geadas. E é bem da verdade que de 58 até 62 foi esse período dos investimentos e a captação de recursos iniciais, só foi ter geada em 62. E depois o Dom Jaime conseguiu mais investidores, inclusive os pioneiros e pioneiras doavam sacos de café, de açúcar, de algodão, doavam seu tempo, ajudavam em quermesses para viabilizar recursos, mas não foram só eles. Nós tivemos empresas estaduais, nacionais, investindo recursos para ver a catedral ficar pronta. Uma cidade que começou com cerca de 30 mil habitantes, hoje já passa de 430 mil pessoas que ajudam a escrever um novo capítulo a cada dia. Todos ao som de uma Índia que foi eternizada na nossa cidade canção.